Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Algo que vem acompanhando nos atendimentos é o uso que alguns clientes relatam de placas de silicone ou acrílico para o bruxismo. Você sabe o que é o bruxismo? É quando a pessoa range os dentes ou o apertar dos dentes durante o dia ou, o que é mais comum, durante a noite enquanto dorme. Existem muitos hábitos relacionados com situações emocionais que podem impactar negativamente a nossa vida e principalmente a nossa saúde bucal. As pessoas relatam que o uso da placa ele é sugerido pelo dentista em função da sua ansiedade. Quais seriam as causas do bruxismo? Estudos dizem que podem ser sensações de ansiedade, estresse, raiva, frustração ou tensões do dia a dia e outros problemas do sono, como a apneia do sono ou a própria insônia. O aumento da ansiedade ou do estresse, tão comuns hoje em dia, podem levar ao ranger dos dentes. Às vezes, o ranger ou o apertar dos dentes é tão alto que pode acordar uma pessoa que estiver dormindo ao nosso lado. Dentes fraturados, lascados, soltos, dor de cabeça, dor na face, aumento da sensibilidade dentária ou dor na mandíbula. Às vezes uma dor de ouvido, mas que na verdade é resultado do bruxismo. Outros profissionais, além do dentista, que podem te orientar quanto ao bruxismo, podem ser o psiquiatra e o fonoaudiólogo. Então, como a hipnose ela pode contribuir para você ter um sono de qualidade, até ajudar no seu bruxismo? Quer saber? Eu posso te ajudar. Acessando o subconsciente, é possível compreender com mais nitidez o motivo do distúrbio ter ocorrido e também as emoções que estão associadas ao fato. A hipnose, ela possibilita a ressignificação dos padrões de pensamento, auxiliando o paciente a lidar melhor com seus anseios e medos. Assim, é possível reverter a condição do bruxismo e devolver a qualidade de vida aos pacientes. Uma vez que o ranger dos dentes ocorre em estados superficiais de sono e nunca nos mais profundos, a hipnose pode ser usada como complemento da prática de bons hábitos, como atividade física e uma boa alimentação adequada. A prática do exercício físico é uma ótima maneira de amenizar o estresse e crises de ansiedade que podem estar atreladas ao distúrbio. Fique ligado no meu canal. Dúvidas? Deixe nos comentários. Toque no sininho, deixe seu like e até a próxima!